Deus. Trabalhar. Eu tenho que trabalhar. Tomar um café. Agora sim. Ai, meu Deus, sou atrasada. Tem que ir. Ai, meu Deus, sou atrasada. Meu Deus, meu Deus. Se uma TV. Finalmente, perfeito. Ai, ai, cheguei do trabalho. Vou ali na cozinha, pegar um biscoito e assistir TV. Ai, ai. Nossa, como o dia está realmente muito, muito lindo. Meu Deus, que máquina é aquela? Eu tenho que ir atrás dela. Meu Deus, você não vai entregar. Eu tenho que ir atrás dela. Cansei. Aquela máquina. Meu Deus. Eu vou pular o muro. Eu vou pular o muro porque eu sou muito pedante. Meu Deus. Ah, não. Eu não consigo entrar. Tá. Não vai ter outro jeito. Eu vou ter que invadir a casa. Eu vou invadir a casa. Eu sou muito rebelde. Meu Deus. Nossa, que lugar assustador. Me dá arrepio. Meu Deus, corre! Ai! Vem aqui! Quem é você? Ai, meu Deus do céu! Corre! Me segura na porta, corre! Ah, quem é você? Ele tá vindo aqui! Rápido, corre! O que você tá fazendo lá? O que você estava fazendo lá? Eu só vi essa máquina passando pela minha casa, eu queria saber quem que é. Quer dizer, que é isso? Tá! Ok, não tem escolha então. Entre. Eles estão vindo. Isso vai proteger a gente? Sim, é uma... Por que você acha que não vai? Olha o tamanho disso! Não cabe nem dois! Ok, Titinha, vai pra dentro. Agora entra logo, vai. Antes que... Eles estão comendo a porta, vem logo. Já deve ter quebrado já. 3, 2, 1 e... Ué? O que? Será que eu devo estar demorando mais pra poder ver? Eu deve ter ficado louco lá dentro, ótimo. Ai, eu vou entrar com ela logo. Quem é você? Você tá aqui? Ei! Moço? Senhora? Moço, sei lá. Nossa, TV. Tá, você deve estar ficando louca, né? Tipo... Sei, agora por dentro. Não. Eu vou entrar aqui. Qual é? Cadê você? Como que isso é gigante por dentro? Eu falei que ela era por dentro. Alienígena. Tá, eles devem estar vindo aqui já. Você tem que entrar logo. Ai, tá. Abre logo de novo. Entre. Ok. Se segura, tá? Melhor sentar em algum lugar aí. Isso vai ser bem lento. Tá. Bom, então. Ok. Eu fiz muitas vezes. Senta. Você vai acabar caindo. Desculpa, eu tava com o outro. Ok, vamos lá. Vai logo, que louco isso. Do céu, vai. Meu Deus, mexe aqui. Vai, puxa a mão de novo. Boa. Meu Deus, tá tremendo muito, socorro. O que tá acontecendo? Eu sei, é muito tremedeira, não tem jeito. O que foi isso? Olha, eu não quero te falar não, mas ali fora você tá seguro agora. Vamos lá. Não! Você é louco? Não!
Ai! Por que você fez isso? Ai, doeu! Você é louco, e se eu estiver lá fora? Relaxa, não tem ninguém ali, não. Quer biscoito? Ah, obrigado, eu quero. Tá bom? Receita da vovó, hein? Ok, mas de qualquer forma, tá... Vem comigo. Tá. Meu Deus do céu. Eu só... O que que foi? Tá louca? Nada. Ok, de qualquer forma, então você já está segura, você pode ir até sua casa agora, não pode? Posso. Então, adeus. Não, espera! Não, por favor, não me deixa aqui. Oh, por favor, volta aqui. Não. Pelo menos eu voltei pra casa, né? Ah, meu Deus, que máquina é aquela? Meu Deus, aquela... Eu sei o que é essa máquina. Meu Deus. Que invasão é essa na minha casa? E aí, beleza? Então... Que invasão é essa? Olha, basicamente não é uma invasão, tá mais pra uma busca. Eu tô tentando achar um objeto alienígena. Que, sabe aquelas pessoas de manequim que você viu? Uhum. Então, tem um tipo de alienígena que tá transformando todos os plásticos em seres vivos, então... E os plásticos vão matar os humanos, então tem que achar esse negócio e falar pra ele parar ou exterminar ele. É a escolha dele. Tá, não é aqui que aparece. Então, adeus. Se cuida. Espera. Espera por quê? Você tá louca? Eu preciso achar logo. Eu tô com pouco tempo. Me explica esse negócio direito. Esse direito. Ó, essa é a TARDIS. Eu sou o doutor. Prazer. Quem é você? Nem se é pra se apresentar, né? Você é mal educado. É, eu tava com pressa, tinha tipo, plástico atrás da gente. Quem é você, basicamente? Ah, eu sou a Camila. Camila? É. Não, não é interessante. Ok. Obrigada. Então... Mas como assim nome interessante? É, tipo, comum esse nome. Eu sei, então tchau. Eu preciso achar o plástico antes que ele... Ei! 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 Qual é? Qual é? Qual é? Qual é? A pessoa entra na minha tarde e faz isso ainda. Qual é? Cadê você? Ai. Você deve estar em algum lugar, né? Para! Você pode... Desculpa. Eu te empurrei sem querer, mas você não pode mexer aqui, tá? Perigoso demais. Você... Glória, Maria da Penha, bota de mulher, hein? Eu vou te denunciar com a polícia. Eu não sou humano, então não se preocupe em mim. Mas sai da tarde agora. Você não pode estar aqui, tá? Só... Não, não vou sair da tarde, me abrigue. Porque só porque você quer saber mais, é isso? Sim, eu quero descobrir altas aventuras. Ah, ok, então. Se prepara pra um voo insano, tá? Você vai ser tonta até você sair da tarde, tá? Aham, tá. Aguenta isso, então. Velocidade máxima. Uhum. Você não tá tonta, não? Ah, beleza. O que você tá botando? Para. Não. Eu não vou parar, não. Vou cair com tudo agora. Não. Ai! Você me derrubou no chão. Ai. Viu só? Gostou disso? Sério, desculpa, mas... Sério, do outro assim? Desculpa, mas sai da minha tarde, é sério. Ai, como eu caí assim, ó. Meu Deus, precisa chegar no chão, né? Tá, apenas sai da minha tarde logo. Eu tenho coisa a fazer, eu tenho pouco tempo. Ai. Tá bom, desculpe-me. Mas temos que ser... Ok. É o seguinte, eu preciso encontrar alguma coisa bem grande, sabe? Senão eles vão acabar... Por que a gente tá aqui? Eu não sei, eu vim voando até aqui. E caí aqui no chão. De novo, eu achei alguém interessante. De qualquer forma... Tá, continua. Eu preciso encontrar alguma estrutura gigante que possa caber um alien gigante ali dentro. Não muito gigante, mas... Ele meio que... Sei lá, não sei explicar, mas... Tem que achar ele, então. Então eu tenho que ir. Até mais. Espera! O quê?
uma casa. Isso. Você já viu isso aí por dentro? Pera. É gigantesco. É muito grande. Eu já fui lá dentro. Fantástico. Bora lá então. É aqui mesmo, não pode ser. Deixa eu testar aqui. Ah, aqui mesmo, ok. Temos uma porta. É, como você vai entrar sem? Assim. Trancada, esquece. Chave de fenda sônica. Prazer. Certo, deve estar aqui em algum lugar então. Então vamos lá, deve estar por aqui. Eu consigo sentir. É, tá por aqui mesmo. Nessa porta, vamos lá. Muito bem, então aqui. Abre a porta. Ok. Não olha agora, mas tá cheio daquelas coisas. Ixi, Maria. São muitos. Se eu morrer, a culpa é toda sua. Mas ali está a criatura que é feita de plástico. Ela é bem pequena, mas ela meio que tá em todas as partes desse ringue de. Sei lá, que jogo é esse. Seguinte, temos que ir bem devagar, senão eles vão achar a gente. E se acharem, vão matar a gente. Eu vou agachada porque eu sou legal. Pera. Ai, meu Deus do céu. Ai, ele viu a gente, corre! Rápido, corre! Vem logo, vem logo, vem logo, vem logo, vem logo! Vem logo! Vem, corre, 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 corre! Rápido, corre! Vou, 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 vou! Ok, cuidado, cuidado, cuidado! Meu Deus do céu! Ele mandou eles virem pra gente! Corre, corre, deles, pressa! É o seguinte, manda eles pararem, eu uso isso daqui em você, tá? Você sabe o que é isso, né? É antiplástico, não é? Ei, eu mandei. Ele não fala. Eu não vou ter escolha. Ah, sério, você é de outro planeta e não sabe que. Ah! Ai, entra mais um! Ok, eu não tenho escolha. Eu vou ter que matar essa criatura. Ah, sai do céu! Meu Deus, o que tá acontecendo? Meu Deus do céu! Tá! Ai, nossa! Meu Deus! Fiquei preso! Ai! Sai! Pronto! Não rela nisso que é antiplástico. Caso você tenha alguma coisa de plástico, você meio que vai perder ela, vai sumir. Pobre criatura, não merecia isso, mas. Mas não tem nada comigo. Então pode ir lá na água, então. Não era pra ser assim, mas não tinha jeito, ele não se comunicava comigo. Pelo menos ao fim, os robôs sumiram. Sei lá. Você teve dó deles, eles queriam nos matar. É claro, todo mundo merece uma segunda chance, tá? Ah, tá. Ok. Então basicamente vamos lá. Eu acho que tem bons demais por hoje por aqui. Precisa de mim. A Touchwood cuida disso então, basicamente. Vamos lá então. A gente precisa descansar. Você não quer ficar em casa, sei lá. Ah, a minha casa é à tarde. Ah, é verdade. Nossa, tipo, ela é sua companheira. Queria uma casa assim. Voa? É, voa. Entre. Ok, estou aqui já. Ai, ai. Vamos chamar pra lá então. Pra sua casa. Dessa vez não muito rápido, né? É, não muito rápido, né? Porque da outra vez eu caí. Perfeito, vamos pagar devagar. Aí. Ai. Se machuca, dá um choque quando rola isso. Ok. Vamos lá então lá. Eu acho que lá em casa a comida ficou pronta e eu nem Sim. sei se queimou, porque eu deixei lá cozinhando. Ok. Então, tchau. Mas antes, você não quer viajar comigo não? Qualquer lugar que você quiser. Paris? Eu França? Eu acho perigoso, sei lá. Tá bom, então a escolha é sua, né? Adeus. É. Foi bom te conhecer, Camila. Camila, espera! O quê? Eu te falei que a tarde ela viaja o tempo? Pera aí, eu vou ir fora pra ouvir direito. Tá? Eu te falei que a tarde ela viaja o tempo? É, então, né? Ah, tá fechado. Você quer ir comigo, né? Quero. Então vamos lá, muitos amigos. Oi? A gente pode comer nesses lugares? É claro, qualquer lugar, não é só isso, outros planetas. É que eu quero experimentar comida do Japão, eu nunca comi. Vamos lá, vamos lá, vamos lá! Ok, bora lá. Entra aí. Então, qualquer lugar, vamos nessa então.